inscreva no canal do Matheus Rocambo e deixe o seu like e compartilhe com seus amigos. Fala, gente, bem com vocês. Eu sou o Matheus Rocambo. No vídeo vou gravar hoje o vídeo de bafo, ó. Começando isso aqui. Virei. Algum? Virei. Barulho. É comigo, hã? Fala aí. Quer bater bafo comigo, é? Hã? Fala aí. E do bafo, eu vim bater você no bafo pra te vencer. Bora lá. Sim. Tá bom, eu aceito o seu desafio. Vamos bater bafo então. Eu aceito o seu desafio. Vamos lá, bater bafo. Aqui, ó, monstros. Quero virar aqui. Tu sei também, ó. Vira tu sei também, ó. Olha o que você tem. Vira mais que você. Da próxima vez eu ganho de você, tá? Eu vou te revelar uma coisa. Ah, você vai ver. Da próxima, eu vou chamar você de novo, bater bafo comigo de novo. Nunca vai ganhar de mim, cara. Na próxima você vai ver. Até breve. Se prepara, na próxima eu ganho de você, tá? Se prepara. Gente, deixa o like, inscreve no canal. Quem quiser mais vídeo assim do monstro, deixa nos comentários, tá? Vai lá no meu Instagram, TikTok, tá? Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Valeu, falou. Esse monstro vai me pagar muito caro por isso. Tchau.